Não tinha corte, ia direto a cena. Rapidinha. Era rapidinho. Hum. E aqui tem muito cortes? Depende. Depende muito do ator. Se for ator novato, muitas vezes fica dando trabalho, fica broxando toda hora. Ai, aí tem que ficar cortando. Nossa. É, esse bagulho é complicado. Os caras vai lá com o negócio. Por você não Pum. tem muita paciência pra broxa, não, né? É, eu já percebi também, eu já percebi que não tem Olha. Não. Eu vi que você fala, ah, fica brochado. Não, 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 não. Ai, gente, eu acho que é assim, né? Ninguém tem, né? Pra é, você é mais fácil, não, né? É, o cara tem que ficar lá, tipo, quê? Não. <laughs> na vida pessoal, ok, acontece. Pode acontecer, pode. Mas se o cara é broxa, ele não pode ser ator pornô. Mano, na hora da vida. Ele, como é que ele vai ganhar dinheiro? É difícil, é difícil. Toma um azulzinho ali, mas, o Mauzinho hoje tem maisinho, né? Mas pô? tem bastante filme. Com mas o, tem homem com, que mesmo tomando um azulzinho de... não... Não, um não funciona. É o, medo. É, é o psicológico. Teve o, o do filme do Frota, que ele ficou assim. Que o cara falou aqui que ele ficou lá mais de duas horas lá, tentando, tentando, mas tá como. Se ele tiver, dependendo de como ele tá, né? Não adianta, vai tomar, vai aplicar a injeção. É o psicológico. É Você vai ficar duas semanas sem fazer eu, nada. Eu, meu, meu... Tem o Carveject. Como? Carveject. O que, que é isso? É uma injeção que aplica no pau. No pau direto? Direto. Se liga. E tem que tomar muito cuidado, porque assim. Ele pode ficar duro pra sempre. Não, tá é, então. não, esse daí não é o problema ficar duro pra sempre. Como o, não? Pro, o problema é assim. Se o ator, se o pau não ficar depois que ele goza, o pau não, não abaixar. É, tem, não, ele, é, ele tem que correr, ele tem que fazer aquele... ele tem que fazer aquele sangue circular. Porque senão o pau pode gangrenar. Porque é, é, é uma injeção usada pra fazer cirurgia no pau, sabe? Aí eles usam muito. <laughs> a cara dele é a melhor. Oh, não tem como não. Caralho, imagina se o pau sim é muito perigoso gente é muito perigoso e, e, e é só um, quando o cara for tomar é uma fração ele não pode tomar aquele negócio inteiro por isso galera toma melzinho não, natural não é, não mas o mel, <laughs> o mel faz efeito me mandaram eu nem tomei até hoje não, nunca tomei não também não sei negócio dos deuses não e deus me gente. livre eu não vou tomar nunca esse negócio então coca é não <laughs> é do mal mano isso é perigoso ai ó. não isso é bullying esse negócio é perigoso não é, não. negócio da injeção não, é bom assim, quando você sabe que você vai transar, aí você toma, né? É, é isso. É, é isso. O quê? O mel? É. é não, tomar só para dar. Dá pra transar. Só né? Pra dar docinho na boca é. também é foda, né? Não. Aí você vai se lascar para lá. O meu afunicar, vai vencer, né? vai, vai, vai vencer aqui. Vai ficar lá guardado até. Vixe. <laughs> é teu vencer. feminino também. Né? Eu não sei, para mim tu eu tu achei tá que era. Lá, Tô vendo que chega um monte de mensagem ah, aqui. Ah, deixa pra depois. <laughs> Para que está a rir a Não pode mexer no celular. <laughs> não pode mexer no celular.